Oi, pessoal, bom dia. Acho que agora vai, né? Depois vocês me dão um ok aqui, se todos estão me ouvindo bem. A gente teve alguns probleminhas aqui, né, de conexão. Eu não tô em casa, então complica um pouquinho, né? Mas vai sair, se Deus quiser. Vocês só me dão um ok aí, se tá tudo certo, pra gente dar seguimento a essa live tão bacana, onde a gente vai conversar um pouco sobre ashwagandha, sobre bacopa, sobre açafrão, que são ervas bem comuns na medicina ayurvédica e que fazem parte dos meus protocolos oncológicos. E hoje a gente vai ter uma convidada muito especial, uma grande amiga, na verdade uma irmã, que vai falar um pouco sobre a experiência dela com essas ervas. É uma estudiosa dessa medicina e tem bastante experiência, que é a Fabíola Donadão, do Fabulous Health. Depois vocês me dão ok se todos estão me ouvindo bem e se a imagem também está boa, por favor. Tá bom? Deixa eu chamar a Fabíola aqui. Deixa eu ver se ela aparece. Acho que ela entrou aqui. Só um minutinho, pessoal. A gente já vai começar, né? Então, o que é Ayurveda? Ayurveda significa ciência da vida. Ó, quem apareceu aí? Bom dia, vocês me escutam? Sim, todo mundo te ouvindo, todo mundo te ouvindo bem. Tô sem fone hoje, Não, Jaque, mas mil perdões. tá ótimo. Eu tive um problema aqui na conexão também, acho que você teve também aí, mas deu certo. Agora a gente consegue, né? Conseguimos dar seguimento aqui. Eu tô com reforma em casa, acabamos de reformar nosso telhado, tudo É. acontece ao mesmo tempo, sem problemas. Bom dia. Estamos aqui, né, falando com eles, que hoje nós vamos falar bastante sobre algumas ervas, sobre Ayurveda, sobre a Ayurveda e câncer, e que você é muito entendida desse assunto, por isso que eu te chamei para a gente conversar aqui hoje. Obrigada pelo muito entendida. A Ayurveda Mas tem 5 é, mil anos. Ai, ai, já que para mas é. entender tudo da Ayurveda preciso de muitas vidas, mas Sim. eu gosto muito. Vamos começar então? Vamos começar a falar já? Vamos falar então para o que que é a Ayurveda, né? Vamos começar Pois é. explicando o que que é. Bom, a Ayurveda A Ayurveda foi descrita primeiramente nos livros sagrados da Índia, nos sutras, ou nos Vedas, né? Por isso que a Sim, Ayurveda, sim. Ayurveda significa livro. Sim. Então ela foi descrita lá há mais de 5 mil anos. A gente não tem uma data, tá, para a Ayurveda. Sim. Acredita-se que foi há mais de 5 mil anos. Vem cá, Dora, vem. E lá atrás, quando se falou em Ayurveda, Ayurveda é um sistema de cura para o corpo, Do para a corpo, mente e para o sim. espírito. É aquela conexão, Então, né, Fá? Corpo, mente, espírito, né? isso, exatamente. E quando se falou em Ayurveda, quando você busca Ayurveda nos livros, né, nos livros sagrados, quando você busca a leitura da Ayurveda, da onde ela se originou, você Sim. nunca vê a Ayurveda separada da yoga, Jaque. Por isso que eu sou professora de yoga também. Faz Porque parte, yoga né? e Ayurveda são sistemas de cura, mas a gente aqui, com a nossa mentalidade dualística, entende como dois sistemas separados. Eles não são sistemas separados. A Ayurveda e yoga é uma coisa só, é um sistema de cura milenar. É isso que Verdade, significa. verdade. Eu traduzo a Ayurveda como a arte de viver. Porque no final das contas, ela é a arte de viver. É o Sim. jeito como você administra a sua vida de acordo com a natureza. E é isso que é a Ayurveda. A Ayurveda é sempre te mostrando a natureza, a sua e a natureza dos seus bichos, a natureza da mãe natureza, enfim, essa conexão que na verdade não existe em separado. Nós somos uma coisa só.
Nós somos a natureza, né? É verdade. E o próprio nome já diz, né, Fado, você for traduzir ao pé da letra Ayurveda, né? Ayur significa vida e Veda significa ciência. Então você já no próprio nome já diz, né? A gente trabalha com vida, né? Então é focada na vida. E a vida não está só no indivíduo, né, Jaque? Porque a gente entende o indivíduo como um ser humano, Sim. um cachorro, uma cobra, um Sim. coiote, né? A gente Sim. tende a ter esse pensamento mais concreto, Sim. mas a gente esquece que a planta, né, que o fungo, que a bactéria também significa uma vida e que a Vida. gente também está em sinergia com esses outros Exato, entes. Então, exato. É isso. que nós somos eles, na verdade, né? Assim, é bem interessante, é bem abstrato, na verdade, quando você começa a pensar dessa forma. Mas de jeito que, assim, acho que o básico da Ayurveda, e acho que vai dar um entendimento melhor para quem está assistindo a gente. Ah, Jaque, falando nisso, antes que eu esqueça, eu coloquei no meu canal do YouTube a minha aula de Ayurveda. Eu Ah, olha decidi que deixar bacana. público. Eu decidi deixar público porque eu sabia que a gente ia fazer o nosso encontro Joia, aqui. Ele quer joia. saber? Não tem uma hora, talvez seja pouco, e lá também tem uma hora de palestra explicando Aí, ó. tintim por tintim Isso aí. o passo a passo para você entender melhor você mesmo dentro desse sistema. Sim. Legal. Depois eu vou passar o endereço pro pessoal aqui. Mas se procurar Fabiola, No YouTube Ayurveda, acha, ou também acha. Mas assim, eu tô falando da gente porque é o mesmo pra gente, pros É a nossos mesma bichos, coisa, tá, Jaque? sim. É a mesma coisa. É E eu igual. acho importante se conhecer primeiro, navegar Sim. nesse sistema primeiro, se conhecendo, porque aí você vai entender como que ele funciona pro seu bicho. A Então, gente assim, é muito legal. é no sentido de para você entender, na verdade, a doença, né? Você precisa entender a saúde primeiro, não é isso? Então, Exatamente. a gente precisa realmente ver o que está acontecendo para correr atrás do que está errado, né? Para a gente começar a ver por onde começar, né? Acertar as coisas. Eu acho que é por aí, né, Fá? Muito bem, você colocou muito bem. Para entender a doença, a gente precisa compreender os desbalanços da Da saúde, né? saúde, sim. Então, a gente, isso tem que estar em equilíbrio para a gente poder tratar o que está errado. Exatamente. E o que é o equilíbrio na Ayurveda, né? Nesse sistema de cura milenar. Na Isso. verdade, é muito simples. A gente separa a gente pensa, não separa. A gente pensa nos cinco elementos: terra, fogo, água, ar e éter. A gente pensa neles em conjunto no, no na natureza, Sim. e a gente pensa neles em conjunto na nossa natureza. Sim. Então, nós somos feitos dos cinco elementos, em balanço. Tem gente que tem mais do fogo, tem gente que tem mais da água, tem gente que tem mais da terra, mas Sim. num ser humano, num ser vivo e na natureza, né, não vou nem falar no ser vivo, vou falar na natureza, nós encontramos os cinco elementos em balanço. Sim. Sim. Inclusive, se a gente pensar num sistema, o nosso querido Brasil, o Brasil é um Pitta Dosha do sistema ayurvédico, porque ele é um país do calor, ele tem mais calor dentro dele. Então, até nesse, assim, abrangi, na Se abrangência, né, for do tema, pensar nesse sentido, né, a gente a no gente Brasil consegue fazer realmente isso. fazer essa associação. Legal. Então, assim, a gente sempre tem em mente os cinco elementos. Existe uma ferramenta hoje, já que tem, eu andei procurando para tentar achar um questionário bom de Ayurveda, que é a ferramenta que hoje é usada. Essa é uma das, tá, Jaque, para a gente se autoavaliar. Eu, por exemplo, eu uso muito a leitura da língua, o pulso, porque a gente também percebe como Sim, aquele indivíduo está se comportando dentro das forças dele, nos cães né? é a mesma coisa, nos cães A também dá para mesma a coisa. mesma coisa, gente. Não tem diferença, não, tá? Tudo que ela tá falando aí é igual. É exatamente igual, porque a gente tenta entender quais são as forças que predominam naquele indivíduo Sim. diante desses cinco elementos. Então, a gente vai encontrar, vamos falar de cão.
Eu vou falar da minha Dora, tá? Que eu Vai. sei o doce dela É. em É um Ayurveda, bom quando a gente passa. exemplo, né? Adoro um excelente exemplo. Eu vou usar uma palavra aqui, que é uma palavra em sânscrito, que é dosha. Dosha é a tradução para característica. Em Ayurveda, quando a gente tem um indivíduo e a gente sabe as características daquele indivíduo, a gente chama isso de dosha. Doxa. Então, a gente tem, na verdade, três características em Ayurveda, que é o vata, que são as características de ar. A Dora está no meu colo, ela está se mexendo. São Ah. as características de mais ar. Tem também o éter no vata, mas é muito mais ar do que éter. E como a gente descobre pelos questionários, pela avaliação com um nutricionista ou médico ayurvédico. O questionário, gente, está aí. Tem milhões de lugares para vocês fazerem o questionário, mas no meu vídeo eu também deixei o anexo um questionário, tá? Um Tá. link. Enfim, então tem o vata dosha, que é muito mais ar e também éter. Depois do vata, Pitta Dosha, que são as pessoas com características, né, os indivíduos com características de mais fogo e Sim. água, Sim. e o Kapha Capa. Dosha, É. características de terra e água também. Sim. Então, para esses, quando a gente começa a pensar, aí já dá uma ideia, né? Quando você pensa num Vata Dosha, ar e éter, são pessoas ou indivíduos mais avoados. Indivíduos com mais tendência de ressecamento de pele, mais tendência a constipação. Sim. Imagina o seu bichinho, aquele bichinho que tem a pele mais seca, muita caspa, Isso. né? Ou aquele bichinho que tá sempre, É. que tudo bem, tá sempre tudo bem, que não dorme bem. Indivíduos de vata às vezes não dormem bem, são difíceis para cair no sono. Sim. São pessoas mais aéreas, eu diria, porque, né, são indivíduos que têm mais ar. Na sua constituição, na sua característica. Não significa que não tenha fogo, que não tenha terra, tem, mas o balanço está menor nesses indivíduos porque eles são mais predominantemente ar e éter. Então, o Pita, que é a minha Dora, e que sou eu, por coincidência, Imagina. nós temos nada, eu não gosto de falar, nós temos mais características de fogo. Ai, olha que interessante, Jaque, é muito legal isso também. O Vata, ele tá, em termos energéticos, ele se encontra muito mais no colo, tá? Nos intestinos, mas mais no colo. Sim. O Pita, ele se encontra mais no intestino delgado. Então, Tá. vai subir essa energia. Então, é o fogo digestivo, onde a gente encontra também no estômago, mas Sim. muito mais. Onde a gente, em sistema de energia, né? Quando a gente pensa nos chakras, depois eu falo dos chakras direitinho, a gente pensa mais na barriga, que é onde tem o chakra da energia mais forte do sol. Sim. Enfim, e aí nós, eu e Dorinha, somos Pita. Pita também tem água. Então, são pessoas com oleosidade, às vezes um bichinho que cria mais quente, um animal mais quente. Então, ele cria mais bolinhas na pele, tendência a ter aquelas. Eu não sei em português como a gente fala, mas sabe quando você acha as verruguinhas? Não é verruga Sim. também? As bolinhas na pele. A Dora tem um monte, ela é toda embolotadinha, porque são pessoas mais agitadas. Sim. Mas, sabe quando o fogo sai? Ah, essas Ah. são as pessoas, os indivíduos de pita. Isso. E os cães também, né? Que são Schnauzer. iguais. Depende muito do dia em que nasceu, tô pensando agora, do Ah. dia em que nasceu e tudo mais, mas o Schnauzer, por ser uma raça que é mais esquentado, que a gente fala, eles são mais, tem mais tendência a ser Pitta Dosha. Enfim, esses são os Pitas. São pessoas que vão bem ao banheiro, não são constipados, são pessoas falantes, mais agitadas. Sim. Enfim, esses os Pitas. Agora eu vou falar do Kapha. Não tem nenhum melhor que o outro, tá, Jaque? São É as simplesmente características características. individuais, sim. Exatamente. Então, Kapha a gente encontra mais o indivíduo bonachão, porque ele é terra. Então, mais pesados, metabolismo super lento no Kapha, indivíduos muito mais pesados, tendência a diarreia, porque tem água e terra, imagina, é bem aterrado. E o Kapha tá aqui na altura do coração, em termos energéticos. Então, pulmão, problemas de pulmão, muito mais tendência a ter problemas nas vias aéreas e no pulmão. Por Sim. conta de ser a nossa parte mais, digamos, relacionada com água, né, no nosso Isso. organismo.
Isso. Então, esses são os indivíduos de Kapha. Eu digo que Kapha é puro coração. São pessoas na parte humana que os animais também, de boa Sim. memória, fáceis de treinar, Jaque. Não Sim. esquece. Sim. Assim, dá um comando, o bicho aprende no primeiro comando. Esse é o bicho de Kapha. É o bicho de Vata? Não vai aprender nunca. O E é Vata tá lá, importante, né? sai Não, doido. e isso é bacana a gente entender, né? Porque depois você vai procurar os problemas baseados em cada sistema, né? Em cada característica, para você poder entrar com uma erva específica ou um conjunto de ervas para cada sistema desse que possa estar com problema, não é? Então é preciso Exatamente, tu entender falou cada isso. um, identificar qual o teu peludo você é, para você poder fazer essa avaliação, preencher esse questionário que você está falando, e entender o que está de errado ali, né? Para poder tentar É. corrigir, não é isso? Exatamente, exatamente. Por quê? Porque quando a gente tem as nossas características, né? Quando a gente sabe as características. Dentro dessas características também existem os alimentos que têm essas características. E o que a gente chama no, no, na Ayurveda são os sabores, né? Os tastes, a gente fala em inglês, que são os sabores ayurvédicos. Então, quais Sim. Sim. são os sabores? Espero estar traduzindo corretamente. Todo esse sistema eu aprendi aqui com um professor indiano. Então, Ah. é assim, falando em sânscrito no meio da aula, foi uma bagunça geral. Então, até alguns termos eu não me lembro, porque a minha cabeça tinha que primeiro traduzir o inglês. Foi bem, Sim. interessante aprender dessa forma. Enfim, eu continuo lendo, né? O sistema é o que eu falei, são 5.000 anos, é a vida inteira de aprendizado. É Sim. um mergulho mesmo nessa Sim. medicina. E você Então, vê, quando a né, pessoa. tantos anos, né, Fá, que tá aí, que sobreviveu, é porque o negócio é bom, né? Sabe que eu falo já que eu não discuto com a Ayurveda. Porque quando É. você tenta discutir com 5 mil anos, Sim, você é muito sim. Não pequeno tem, dentro você de não 5 tem nem mil anos. argumento, né? Não. A gente é muito pequeno dentro É. desse sistema. E Sim. mesmo que você. Muita gente usa, por exemplo, eu nem vou entrar no aspecto Não, ayurvédico, mas muita gente sim. usa a erva e fala assim: ah, isso aí para mim não funciona. Espinheira santa, né, para mim não funciona, Jaque. Não é? Sim, Não duvido sim. que você já tenha escutado isso. Sim. Então. Não significa que não funciona para você, mas pode ser que naquele momento, como indivíduo, aquela planta não está combinante ou No não está seu correta. sistema, no seu sistema atual, Exato. não funcione, Exato. né? Não que Então, ela não para então mim. precisa. Qual a erva que funciona para o seu sistema hoje? Então, é a mesma coisa nos animais, né, Fá? A gente tem que avaliar. Exatamente a mesma coisa, não muda É, nada. Então, é. como que a gente escolhe não só as ervas, mas o alimento em si? Como que a gente escolhe no sistema ayurvédico? A gente primeiro entende a característica daquele indivíduo, Isso. e dentro daquela característica, a gente sabe quais são os sabores que mais trazem balanço energético para aquele indivíduo. Então, não só sabor, mas nós vamos aqui falar muito mais de sabores, porque a gente vai focar na alimentação. Mas Sim. existem técnicas de exercício, de yoga, né? Outras técnicas também que podem ser usadas para aquele indivíduo. Mas vamos focar na comida primeiro. Então, em termos de sabores, do Vata. O Vata se dá muito bem com os três S's em inglês, que é sour, depois eu traduzo, tá? Que é o amargo, né? O sour, o sweet and salty. Então, sour de aquele. Como é que eu falo amargo? Eu acho que Nossa, seria o é amargo, mas tem amargo, é o outro amargo. amargo. Ah. Mas é o amargo do iogurte, por exemplo. É aquele amargo que eu estou buscando no, nesse sour. Amargo de repente de um alimento mais fermentado, sabe? É aquele Um amargo que a gente ácido, busca. meio ácido, Mais ácido, é, mais mais ácido. ácido. O doce, não estou querendo dizer que tem.
Acho que agora voltou. Acho que a gente teve um problema de conexão. Não tá muito bom, mas voltou. Deixa eu ver se a Fá tá aqui pra gente retornar nossa live. Desculpa, pessoal, mas a gente viaja, fica sem a nossa infra. E aí complica um pouquinho. Mas vamos seguindo. Já vai retornar. Fá, se você estiver por aqui, pode pedir para entrar. Fá já está voltando, pessoal. Tivemos um probleminha aqui, mas a gente vai retornar. Eu consegui recuperar a live e aí a gente vai dar Gente, seguimento. A internet não está boa aqui hoje. mil perdões, Ave Maria, bom, que é isso? Não Só não sabe. vou perder o fio da meada. Não sei o que que foi, Bom, mas vamos lá. consegui recuperar a live. Graças a Deus ela está aqui, porque eu não saí, então voltou. A gente, já que mil perdões, a gente vai voltando. Eu não sei o que está acontecendo aqui do meu lado também, mil perdões. Sem Vamos lá, problema. vamos falar do Vata, vamos falar do Vamos, Vata. vamos. Então vai lá. Então é doce, salgado e esse sabor mais um amargo mais ácido, tá? Esses são Isso. sabores de Vata. Então quando você conhece esses sabores também nos alimentos, tá? A gente pode trabalhar para balancear o Vata. Esses são sabores que trazem balanço. A gente fala de Sim. balanço, a gente fala de saúde. Então vamos supor que o salgado na Ayurveda, isso que eu ia falar. O salgado é muito interessante. A Ayurveda não entende o sabor aqui. Ela entende o sabor aqui, no final da língua. Então, lá na epiglote, né? Então, lá no final da língua, o salgado, ele é doce no, na Ayurveda. Então, a gente tem esses três sabores, mas curiosamente, ele tem essa tendência, né, de trazer o doce. Então, se a gente pensar no indivíduo, Vata Dosha, e o que combina com ele, vou pegar uma erva que é muito boa para os indivíduos de Vata. Que inclusive tem uma tendência também para ser amarga, mais para o lado de pita e cafa. Mas a camomila, por exemplo, é uma erva muito boa para indivíduos de vata, tá? É uma erva segura para os cães e é uma erva que na constituição dela, ela pode, olha que bonito nessa erva, ela pode esfriar, pode trazer. Esquentar, né? Não ia falar esfriar, não é? Esquentar, porque esses indivíduos precisam das forças opostas, então é um indivíduo de muito ar, então é um indivíduo frio, geralmente. Então a gente tem que trazer o calor para trazer o balanço, e a camomila, ela é muito boa para isso. É, isso é legal mesmo. Essa erva é linda para É, vata. Mas a camomila, tem gente que não sabe, mas a camomila também é amarga. Ela também é amarga, mas não amarga para o ácido, amarga para o azedo, sabe? Mais para o azedo. Ela também é, já que é bem levemente, mas ela também é. Então, em excesso para o indivíduo de vata, porque ela também tem essa característica, porque a camomila não é só uma característica igual a gente, né? Então, porque ela também tem essa característica, então no longo prazo, a gente acaba tendendo a combinar ela com outras ervas, para não criar desbalanço. Então, até nisso a gente tem que. Tá no tratamento, né? É, Isso aí. quanto tempo usar determinada erva, determinado alimento. Outro alimento muito legal para vata, que eu gosto, que esquenta, são as raízes. Qualquer raiz, né? Tem essa tendência de esquentar. Porque pensa no alimento, a raiz está na terra, está no fundo da terra, então ela está aquecida, ela está Tá quente. colhida. E outra coisa, a raiz, em termos energéticos, te aterra, porque ela é fincada na terra. E o indivíduo de vata é ar, então ele precisa que alguém puxe ele para o chão. Então, as raízes são muito boas nesse sentido para os indivíduos de vata. Então, o gengibre, o açafrão, a ashwagandha, né? Se E formos pensar em raízes. vamos recapitular. Os indivíduos de vata são os Ar e éter. e quais São as indivíduos mais características? aéreos. São características de ar.
Então, a gente pensa em pessoas mais aéreas, em indivíduos, não pessoas, sem falo pessoa, porque eu penso na Ayurveda como um ser humano, mas nos indivíduos, né, nos cachorrinhos mais aéreos, mais difíceis de treinar, cachorrinhos que tendem a constipação, problemas mais no colo, né, ou desbiose já, que Geralmente muito. são aqueles desbiose, e geralmente são aqueles cães mais tranquilos, não Não. mais Não são, eles agitados. não são tão agitados, mas eles são cães mais alertas, eu diria, porque são arjaque, já que eu uso essa palavra. Eu acho que são aqueles cães que na verdade não são tão estressados, não são tão agitados. São aqueles É, cães, exato. são os cães normais, com temperamento normal. É como eles deveriam ser, mas é Sim. isso mesmo. São cães, eles não vão deixar de ter uma atenção Sim. quando é necessário, Sim. mas eles são cães mais tranquilos, Mais sim, tranquilos, são sim. bem mais tranquilos, São os comparados com o cães, que tem sim. Comparados com os agora, o outros, cão que sim. dorme muito, tem gente que tem aquele cão que dorme o dia inteiro, esse é o Ah, Cafa, sim, esse é o esse caso. tá dentro de casa. Mas aí às vezes, né, Fá, ele tá. São aqueles cães também mais idosos, são aqueles cães que já ficam mais tranquilinhos, mais calminhos, já diminui o ritmo, e aí a gente tem que entrar com essa Então, anamnese para dar uma ajuda nesse sistema que começa a envelhecer. Conta um pouco aí. bom, existe outro. Nós podemos também pensar no seguinte: quais as fases da vida desse cão, tá? Na primeira infância, com certeza esse cão é vata, muito mais tendência para vata. À medida que o seu corpo, né, à medida que o corpo físico, os nossos cães envelhecem, eles também mudam o balanço energético deles. Então, com certeza na primeira infância, o cão mais jovem, ele tem mais tendências de vata e pita, tá? Sim. Mas muito mais vata. Um puppy Sim. Sim. muito mais, Muito mais rápido. na verdade, Depende do filhote, tem do filhote, não, porque tem filhote que é bastante cafa também. né? Vamos por assim, ó, o puppy, até um aninho, quando ele ainda, acho que não, até uns 8 meses, quando ele ainda tem aquela coisa de dormir bastante, de precisar, aí ele é cafa. Depois, na juventude, ele é vata, certamente, tá? E em algum estágio da vida dele, pita vai estar mais elevado. E aí ele chega na velhice, e a velhice tem muito de vata, Sim. mas quando você chega no estágio final da velhice, você traz comportamento de cafa porque você precisa aterrar e você precisa da consciência de que você pertence ao universo. Então você está fluindo isso, mas também no final da velhice seria mais vata. Joia, Cafa, joia. cafa, vata. Em termos de vida, tá? Em termos energético, longevidade. Cafa, vata, pita em algum momento, vata, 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 e bem no final, cafa. Sim, Acho que seria assim, sim. Sim. E mais adequado para como colocar. que essa nossa medicina maravilhosa, ela Vamos ajuda? falar dos sabores para os outros doshas antes? Os sabores Vamos. de pita e kapha, né? Então vamos. A gente já sabe que o vata dosha é o amargo mais para o ácido, o salgado e o doce. E a gente tem que entender também essas energias nos alimentos. E para pita, ótimo para pita, o amargo que é amargo, não o amargo azedo mesmo, aquele que. É, o do limão, o do cítrico, sabe? Aquele amargo que. Muito amargo. O azedo, que eu acho que a gente chama melhor de azedo no português. Que seria o azedo, mesmo que você não goste, viu? Você que está assistindo a gente, que fala, mas eu não gosto, e eu sei o meu doxa é cafa, eu não gosto de azedo, mas é um sabor que te balanceia. Gostando ou não, né? Mas a Sim. tendência é a gente gostar, sim, dos sabores, geralmente. Espera que eu tenho que pensar em inglês. Adstringente, muito bom. Qualquer qualidade adstringente de alimento é muito bom para pita. E esqueci o outro, salgado. Salgado. E os salgados, tá bom? Joia. Então, aí, olha que engraçado. Indivíduos de pita costumam gostar muito de doce. Cria um desbalanço danado, mas é porque indivíduos de pita em desbalanço vai procurar o doce. Então, tem isso também que a gente também tem que observar.
Mas é muito característico de Pita buscar os desbalanços, porque é esquentado, né? Isso Enfim, aí. Kapha, eu consigo falar de Pita por causa da gente. Kapha, qual é o Kapha também se beneficia muito, já que muito do astringente, do sabor azedo. Esses dois também Sim. combinam com Kapha, porque o Kapha também tem a característica de água, né? Sim. Então, Pita e Kapha têm água dentro da sua constituição, e esses são sabores mais da característica de água. E o Sim. Kapha tem uma coisa muito legal: o Kapha adora pimenta, porque a pimenta é pungente. Eu não sei, eu acho que eu tô traduzindo certo, é pungente, né? Que a gente fala em inglês, é pungente, eu acho que fala em português também. Que é aquele sabor que te esquenta na hora, mas que te aterra. Então, o Kapha ama pimenta. Indivíduos de Kapha se dão super bem com pimenta, e é lindo de ver, porque funciona muito bem para balancear esse dosha. Então, assim, entendendo esses sabores, a gente consegue combinar uma alimentação mais adequada para o indivíduo Isso. e dentro da característica do indivíduo observar e fazer o uso medicinal de ervas, da própria comida. Eu às vezes a gente chama da planta medicinal, mas na verdade a planta ela é a planta, né? Todo o alimento tem uma característica medicinal. Acho que é Isso. subjugar os alimentos falando só das Sim, plantas medicinais. sim. Tudo ele tem uma característica, né? A Sim, gente quer com funcional, né, certeza, já com sabe certeza. disso. É verdade. E agora vamos puxar um pouquinho para o câncer, né? Como que essa medicina está Vamos falar um pouquinho. ajudando os pacientes oncológicos? Então, sempre que a gente. Eu gosto, eu falei isso numa outra live, acho que foi com você, não sei se foi contigo ou com o Vitor, que quando a gente trata de um indivíduo em desbalanço, o câncer é um É um desbalanço. desbalanço. Né, a gente tem que acalmar esse indivíduo, porque esse indivíduo está apresentando inflamações, né, ele está apresentando sintomas que precisam de calma. Então, eu sempre penso nas ervas que são as que acalmam. A gente já falou da camomila, mas não tem só ela. Eu gosto muito das ervas adaptogênicas, a depender do estágio de tratamento do câncer. Porque a erva adaptogênica, ela é uma erva para se usar mais no longo prazo. Não no sintoma agudo. Quando a gente tem um indivíduo com câncer que está prestes a operar, por exemplo, a gente usa outro tipo de erva, não só a, ou tiramos a adaptogênica, mas eu gosto muito delas no tratamento de câncer, acho que funciona muito bem. A Boswellia serrata é uma dela, que é a. Ai, como é que é o nome dela em português? É o frankincense. Ela É o cientificamente ela chama Olíbano. Boswellia olíbano, exatamente. Essa é uma erva maravilhosa para o câncer. A ashwagandha é outra erva muito boa, porque a ashwagandha tem propriedades calmativas, né, de calmante. Eu não sei Principalmente se eu estou traduzindo a certo. ashwagandha é muito boa até para aqueles tumores endócrinos, né? Os neuroendócrinos, os tumores Ela trabalha, ela hormonais, tem uma ela é. relação íntima. Sim. A ashwagandha tem uma relação íntima com o sistema hormonal. Então, Sim. ela trabalha muito bem com as glândulas endócrinas. Eu Ela é uma erva gosto. Eu gosto maravilhosa. bastante. E a bacopa, né? Bacopa. Bacopa, outro calmante maravilhoso e outra erva que também. Então, a Ainda tem as, bacopa. a bacopa ainda tem as propriedades que ajustam lá o DNA, né? Fala um pouquinho dessas propriedades. A bacopa, engraçado, eu gosto muito de usar a bacopa em indivíduos mais jovens, Jaque, porque ela tem uma afinidade com o sistema. Engraçado, você falou do DNA, né? Eu conheço a bacopa, exatamente, mas não pensei no DNA, como uma erva que entra no seu sistema e ela vai onde ela é necessária. Então, ela Sim. tem uma afinidade com a transformação celular, de renovação. E Sim. nessa renovação, ela limpa o Limpa. sistema Por isso ela é das muito células boa, né, para o cancerígenas. câncer. Ela é muito boa. É. Ela é bonita. E você pode combinar a bacopa com a rhodiola. Eu não sei se a Rodiola. rhodiola a rhodiola está disponível no Brasil, mas é uma outra Sim, erva com maravilhosa certeza. Com certeza. que É, combina as muito duas bem com são a bacopa. maravilhosas, é verdade. E a bacopa, ela tem uma série de outros benefícios, né, Fá? Não só. Ela é anti-inflamatória, ela tem antioxidantes, ela tem vitamina C, ela tem. Não, fala aí você, melhor do que eu. Eu uso a bacopa aqui em casa, eu nunca usei com a Dora, interessante isso, eu dou para minha filha a A bacopa. bacopa é maravilhosa. Então, eu busquei usar a bacopa primeiro por conta do balanço hormonal, tá? No Sim. caso da Tá, minha filha, humana. tá. Eu busquei para isso, eu busquei porque ela é rica já, que ela tem uma.
Ela é nutritiva, a bacopa, além disso, né? Então, para mim, a Ana vivia com muita anemia. Indivíduos com câncer, infelizmente, É. acabam desenvolvendo anemia. Sim. Então, aí é outro ponto que ela atua muito bem. Então, em termos de segurar os nutrientes, então ela segura bem o ferro, a B12, e ela traz também um balanço energético no colo. Sim. Ela é muito boa para vata, bacopa. Sim, é. Então, Ela também é um eu neurotônico, né, Fá? neurotônico para o cérebro, ela é um calmante já, que ela é um neurotônico. Então, ela acaba Ela é beneficiando, né? Isso é importante. É, aqueles cães com tumores cerebrais, cães epiléticos, acaba ajudando muito a estabilizar a excitação dos neurônios. Então, eu já utilizei a Bacopa para esse fim e tive resultados incríveis. A rhodiola A também, mas eu rodiola não sei como que também. a rhodiola. É, a rhodiola também, eu só não sei, eu olhando para cima pensando, né? Eu só não sei como que ela entraria nesse sistema, porque eu acredito que a rhodiola fale mais com a parte, talvez na pineal. É, precisaria olhar direitinho, Sim. mas mas também tem funções neurotônicas. Sim. Boswellia, e a Boswellia Boswellia. também, o olíbano também. Sim. O olíbano também. E são todas essas ervas, a ashwagandha, a Boswellia, a bacopa e o E a olíbano, gente tem o elas açafrão são. também, né? Não pode esquecer o Meu Deus, açafrão. é. É, Então, tem que ficar. É a lista, peraí é que eu o vou falar do açafrão. top 1. Então, açafrão é, Jaque, mas veja bem, de novo, quando a gente conhece o indivíduo, a gente acaba não exagerando no uso do Sim, açafrão, porque o sim. açafrão é uma raiz. É o que eu sempre falo, né, Fá? Não Indivíduos. tem dose para Ayurveda, não tem dose para você, não tem uma dose padrão, né? Então, porque são fases, né, Fá? Então, às vezes você está numa fase que você precisa usar um açafrão numa dose mínima, mas daqui a um mês, 2 meses, você precisa usar uma dose maior, não é isso? Exatamente, exatamente. O Jaque, o meu, você está falando de neurotônico, né? Eu preciso às vezes pensar os termos, porque eu Sim. tratei um. Perdoa, às vezes eu demoro para associar o termo com a ciência. Eu tratei um indivíduo aqui, um menino de 15 anos, com câncer cerebral. Nós usamos, o que que nós usamos? Usamos os cogumelos, Ah, sim, reishi, maravilhosos, é. maravilhosos. O cogumelo é muito legal no tratamento de câncer. Na época, nós fizemos em tintura, usamos o reishi Um e beijo. o shiitake. Chitake. Ah, teve um outro cogumelo. Chaga. Chaga. E chaga. Usamos esses três cogumelos em combinação em tintura. Usamos a boswellia em extrato também. Usamos muito a boswellia, o olíbano, em extrato. E hoje, ele está super bem, está Sim, super controlado. regula bem, né? Exatamente, regulou bem. E hoje ele toma rhodiola e bacopa, porque é jovem, e para controlar esse sistema todo, junto com outras, o tratamento é mais extenso, não é só Sim, isso, mas junto, sim, combinação com outras coisas. sim. Mas a gente usa, eu uso bastante essas ervas, aqui eu tenho aqui também, feliz que o Brasil também tem à disposição. Outra, então, com relação ao açafrão, tanto o açafrão como o gengibre, por serem raízes, também a ashwagandha, todas as que são raízes, a gente só pensa um pouquinho mais quando a gente sabe que o indivíduo é vata. Porque o Sim. indivíduo de vata com muita raiz, ele acaba tendo desbalanços. Então a gente tem meio que ponderar o Sim. uso dessas ervas, mais, né, de raiz para ele. Apesar de que elas fazem muito bem porque elas são quentes. Olha só como que é, né, trabalhar com isso. Ao mesmo tempo que elas são quentes, elas são. Algumas delas têm a propriedade de ser o amargo ácido. Então tem que pesquisar qual é essa erva. Eu acho Sim. que eu estou falando bobagem. Eu não sei se o açafrão tem a propriedade do amargo ácido, mas algumas delas têm. Se a erva tiver o amargo ácido, o tempo de uso a gente diminui no Diminui. indivíduo de vata, porque o indivíduo de vata não vai se dar. Não é o amargo ácido que ele não se dá bem, é o bitter, é o azedo, desculpa. Agora eu tô falando. Vamos Pronto. lá. O dente de leão, me perdoa, gente, eu traduzi para o português, para mim é a pior coisa quando eu preciso falar desse assunto. É o azedo. O azedo não combina com o indivíduo de vata. Então, quando a erva tem a propriedade azeda, Isso. mas o azedo igual o do limão, a gente não usa no longo prazo para indivíduos de vata. Pronto, raízes são ótimas para vata.
Só precisa prestar atenção se ela tem essa propriedade azeda também. Se tiver, diminui o tempo de uso. Só isso. Já que a gente está falando de Outros. raízes, o gengibre. Bota ele aí no meio O também. gengibre. O gengibre Não, também. o gengibre é muito bom. Mas o gengibre, por exemplo, para a Dora, eu não uso muito, porque ele esquenta. Então, e de novo, se você está num indivíduo que está com uma febre, apresentando sintomas de febre, já está quente. Se você está tá Não, mais. é, eu tô falando mais para pacientes oncológicos, não no Sim. geral. De novo, depende de onde é o De câncer onde é o também, câncer? né? É, geralmente tumores de trato gastrointestinal, né? Gengibre maravilhoso. Eles agem muito bem, né? O açafrão, o gengibre, o coentro. Então, esses tumores, no geral, em aparelho digestivo, eles respondem bem, né? Com essas ervas. Outra erva que eu uso muito aqui, a gente ataca o sistema com vitaminas C também, ervas que possuem Sim, propriedades que é o caso da antioxidantes. bacopa, sim. Sim, tem outra, não sei se aí no Brasil já chegou, amla. Sim. É uma Também fruta cítrica maravilhosa, sim. maravilhosa, riquíssima em vitamina C. O perfil nutricional dela é muito parecido com o que a gente tem aí no Brasil, do camu-camu. Sim. E Eu ela ainda só. tem a parte do quelante, né? Também junto com, que assim Isso, como o então, coentro, ela também é quelante de metais pesados, que é maravilhoso. eu prefiro ela É, já, que sim. O quando eu coentro não é, o acho coentro ela. porque é mais fácil, né, a gente utilizar e tudo, mas assim, com certeza a mulher é bem melhor do que para questão de metal pesado, eu acho muito boa. Eu acho que dá para combinar os dois. Dá, dá. Mas ela com Combina certeza os dois, né? tem as outras propriedades, né, que acabam ajudando o paciente com câncer. Exato, e ela tem muitos minerais, Sim. ela é nutritiva, Sim. ela é nutritiva. Eu não Sim. tô com ela, eu tenho em casa, não, Você senão tem? eu compro em pó aqui, eu não sei como a gente Joia. acha no Brasil, aqui eu compro. Não, no E Brasil quando você eu faço. consegue em pó, você consegue em cápsula, em tintura, em lojas de manipulação você consegue fazer, tranquilo. E ela é um preventivo também, Também de né? Ela pode entrar prevenção. um preventivo, porque eu dou para Dora. A Dora tem 7 quilos, eu dou para ela meia colherzinha de chá. Isso. Então, a Dora tem o benefício da âmula, independente né, de qualquer sintoma. Por quê? Porque a âmula é nutritiva, porque ela tem o amarguinho que faz bem para minha Dora, que é o azedo, né? Ela é azeda, então ela é muito boa para balancear a pita. E ela é rica em antioxidantes, né? Fitonutrientes. Sim. É maravilhosa, adoro a âmula. Aqui também existe a combinação da âmula com outras ervas em compostos que eles chamam, daí os nomes são em sânscrito, né? Trikatu e Trifalá. Não sei se temos no Brasil. Não, Eu acho não que já sei, tem. nunca usei. Essas, na verdade, o nome pode assustar, mas, por exemplo, o Trikatu, usa âmula. Uma outra, eu já não lembro mais exatamente o que se usa, mas e outras duas ervas medicinais ayurvédicas. Eu acho que usa o holy basil, que é o tulsi, que é a manjericão Que sagrado. também é Não sei se. maravilhosa. Nossa, esse é muito bom. É. Eu também na parte hormonal, gosto muito Sim, do tulsi. doutor. É. Maravilhoso. Sabe com que ele combina muito bem para balanço hormonal? Com pétalas de rosa. Olha, que Ele é bacana. lindo. Fazendo dessa forma, você atende dois doshas. Você atende pita e você atende kapha. Legal, É legal. Boa dica, hein? lindo. É lindo. Ó. Ele com pétalas de rosa, você consegue balancear bem esses dois doshas. Até porque os indivíduos não são um dosha único, né? Muitas vezes você vai perceber que o seu cão, ele vai ter características de pita, mas ele também vai ter. Em alguns momentos, bastante características, vamos supor, de vata. Então, ele Sim. vai ser pita-vata. Sim. Até porque ele também tem momentos, né, como nós. Então a gente está passando por um momento, a gente acaba passando para o animal, e o animal pode modificar Exato. totalmente o seu estado. Totalmente propício. Exato. Então não é porque ele é um pita hoje que ele vai ser um pita o resto da vida, né, pessoal? Não, não, não. Geralmente a gente tem dois doshas, né? Geralmente a gente encontra os dois doshas, muito. Sim, Dois, pelo menos sim. dois. Tem indivíduos tridoshas que é, nossa, maravilhoso de tratar, porque qualquer coisa que você bota no sistema Tá funciona. bom, né?
Geralmente são dois, é dualístico, né? São dois doshas, Sim. duodoshas, a gente fala aqui. Então é legal você combinar. Mas, por exemplo, a camomila com o tulsi também vai bem para vata, kapha. Então você pode combinar camomila com o tulsi, que você tem um vata, kapha. Joia. Ah, vamos falar de um outro dosha, num vata, pita? Que camomila com a pétala de rosa, ou a o capim-limão é muito bom para pita também. Sim. Então, a camomila com capim-limão combina muito e fica um chá, né? Em termos de chá, fica um Sim, sabor maravilhoso. sim, sim. E quando você pensa em ashwagandha, quando você pensa em bacopa, quando você pensa nessas ervas adaptógenas, você como você associa isso ao câncer? E quando depende do estágio do câncer, tá, Jaque? Se Sim, o câncer, sim. o estágio, por exemplo, se eu pegar um indivíduo com um estágio de câncer mais avançado, primeiramente eu vou usar a erva em tintura, porque a tintura ela tem as propriedades medicinais mais, eu diria, mais aguçadas dentro Sim. dela, e ela, para um tratamento agudo, ela é mais adequada. Sim. Então, tem que avaliar o paciente. Então, eu pensaria numa tintura. É, eu combino as ervas, eu nunca uso uma erva sozinha. Porque, de novo, eu tento combinar a erva de acordo com o indivíduo. Então, eu vou pegando as características dele, pensando aonde eu preciso, qual é o sintoma que eu preciso combater, né? Que eu preciso minimizar agora. Então, num indivíduo com câncer, que às vezes ele tem o câncer, mas o sintoma que ele está tendo naquele momento pode ser de um câncer que se espalhou, por exemplo. Então, o câncer começou no cérebro, vamos dizer assim, mas o sintoma agora é no pulmão, porque ele está com tosse, ele está com o sistema imune muito debilitado, então ele está com. Então, eu preciso avaliar aonde está o principal, o sintoma mais agudo, que eu diria, e eu vou na linha de frente desse sintoma agudo, eu uso o extrato, com aquela erva que funciona mais para isso. Então, eu sempre combino, casos de câncer, eu sempre combino olíbano, ashwagandha. E Sim. Sim. bacopa eu uso muito pouco, mas eu combino depois a bacopa, né? Na minha prática, eu combino sempre depois. Eu não uso em casos agudos, não, a bacopa. Mas porque eu não experimentei isso, já que não significa que não vá Sim, funcionar, tá sim, bom? sim. Mas Então, ela é eu muito uso boa. muitas ervas. É, então, eu uso muitas ervas nutritivas também, porque a gente precisa lembrar, primeiro, esse indivíduo está sob estresse, ele precisa de uma erva adaptogênica. Exato, exato. Ele precisa de uma erva que vai trazer calma para ele, tá? Sim. Que vai cooperar com o estado dele. Então, eu Sim. uso muito a ashwagandha. E que ajudem nessa limpeza, né, Fá? Porque geralmente um paciente Sim. oncológico, ele está contaminado, né? Ele está contaminado e ele precisa de um tratamento em partes. Não existe um tratamento, este Sim, tratamento vai fazer tudo. Ele sim. precisa de um tratamento em etapas. Então, Exato. naquela etapa, quando eu atendo esse paciente, o que eu faço? Primeiro eu trato o parasito. A gente tem que tratar os parasitos. Sim. Mas não tem, o exame de sangue não deu nada, o exame de fezes não deu nada. Tá. Nós vamos promover uma limpeza nesse organismo Sim. para que esse organismo se fortaleça. Então eu trato o parasito sim. Então eu vou com ervas que são que a gente já conhece, o orégano. Antifúngicas, Eu vou antiparasitárias, né? É isso dependendo do aí. sistema. Exatamente, a gente já falou bastante dessas ervas, Sim. mas assim, basicamente, sei lá, aqui eu tenho Oregon Grape, que eu não sei o nome em português, anis, a semente de anis é muito boa, a semente de fênel, que são ervas que vão atuando também no sistema digestivo, tá, gente? Não é só Sim. varrendo parasitos. Eu não sei o nome da Oregon Grape, eu uso bastante essas ervas. Eu uso também o alho, que é um excelente, né, para parasitos. E eu vou limpando esse sistema. Semente de Depois que eu abóbora. estou limpando esse sistema, eu vou usando tulsi, Vai eu usando vou usando as tools. ervas também, vou usando cilantro e para também ajudar que saia, né? Fluir. A gente sempre pensa, eu vou limpar, mas eu preciso ter um sistema de De saída. Não adianta o drenagem, cachorro estar né? Tem que drenar, né? constipado. Imagina, se o cachorro está constipado, não sai nada, então eu tenho que dar. Semente de linhaça, né? Eu tenho que pôr fibras aí nessa dieta para que saia, que eu tenho certeza que vai sair. Isso Limpou. aí, Vamos cuidar da onde foi o foco primeiro do câncer. Então, é um câncer cerebral? Ah, vamos lá, bacoba vai muito bem, então vamos usar a bacoba. Como que eu usaria ela? Se eu estou tratando esse câncer cerebral
Agora eu vou falar do tratamento de longo prazo. Pode ser em extrato, pode ser em pó. Né? Eu não preciso usar essa erva na linha de frente ali na tintura. Mais uma vez, pode usar a tintura? Claro que pode, mas eu prefiro a tintura no agudo do que a tintura no longo prazo. Então, aí eu entro. Não tá fácil hoje, não. Voltou, Jaque, você voltou, tá aí? voltou. Ai, ai, ai. Ai, que desespero. Tô aqui, tô aqui. Mas Então, ó, Jaque, vamos conseguir, tamo indo. eu acho que no câncer, eu sempre penso no sistema imune, Jaque. Penso no sistema imune e penso na calma. Eu acho que no câncer, é que fique claro aqui, a gente não tá dando o nome dessas ervas para as pessoas saírem correndo agora buscar Sim, e enfiar nos cachorros, tá? Eu acho que sim, sim. vale como uma reflexão para que vocês conheçam e possam fazer uso numa necessidade ou numa manutenção de saúde. Então, sei lá, Sim. duas vezes por ano, a cada 6 meses, eu vou ter um tratamento profilático para tratar, para só dar uma força para o sistema imune desse cão. Beleza, usa as ervas. Por exemplo, bacoba e ashwagandha, eu já dei para Dora. Mas uma erva que eu prefiro dar mais durante. Como preventivo, é o cardo mariano. Prefiro muito mais o cardo Sim. mariano né, ao invés Sim. Sim. dessas duas. É isso. Agora, Então, de novo. isso, e essa live é mais pra gente, na verdade, não é para passar dose, nem para passar protocolo. É mais para as pessoas entenderem mesmo, né, que existe essa medicina, que ela funciona, como ela é e como ela é usada no câncer e em outras doenças Hoje, também. muito importante falar o seguinte: quando a gente está reconhecendo o indivíduo no dosha dele, e isso vale muito para o câncer, porque o câncer é um desbalanço do dosha, você tem que avaliar o seu cão, quando você for pensar no dosha dele, como ele era, não como ele está. Sim. Porque o estado de espírito dele agora, no câncer, ele está em desbalanço. O seu cão não é Não o é desbal... desbalanço. É, sim. Sim. Não é o câncer. Então, Sim. primeiro você pensa, Isso como é é a muito Dora? importante, né? Vamos falar da minha Lola? A minha Lola teve câncer. A minha Lola era uma Schnauzer. Como era a minha Lola? A Lola era uma cachorra muito tranquila. A Lola era vata, eu tenho certeza. A Lola era uma cachorra tranquila, porém alerta, muito alerta. Ah, não socializava bem e uma cachorra com muita questão digestiva. Tinha muita questão do. Nossa, eu não tinha essa noção, né, de Ayurveda na época, mas hoje, pensando na Lola, eu tenho certeza que ela era vata. E a Lola teve um câncer de baço, né? O baço é um órgão dos sentimentos. Então, imagina, né, quanto que essa cachorrinha, ela viajou para o Canadá, ela ficou 12 horas no avião, no barulho Sim. do cargo. Então, assim, ela sofreu um estresse, né, de mudanças na vida Sim. dela. Então, isso também. Por mais que eu queira não dizer, ah, mas eu fiz o meu melhor, eu quis trazê-la. Por mais que eu queira me confortar com isso, existiu um estresse naquele momento. Então, ela teve, óbvio que, uma sequência, né, desses estresse, mas principalmente porque eu não dava nenhuma dieta natural para ela. A Lola não tinha nenhuma, nada. Ela era super vacinada, era tratamento de pulga e carrapato direto. No Brasil, a gente faz todos os meses, então era direto. Vim Sim. para o Canadá. Tudo aqui de novo. E na Então, verdade, né, Fá, essa é uma das principais causas de câncer, né? A intoxicação crônica, né? E esses produtos, eles acabam fazendo isso. Então. e vai parar no baço, Jaque. Então, o baço para mim é a resposta de que ela realmente estava intoxicada, né? Então, teve o câncer de baço. E se eu pegasse a minha Lolinha hoje. O que eu faria com ela? Primeiramente, eu ia mudar a alimentação, porque sem mudar a alimentação, Não você não adianta, cria canais. não adianta, Não adianta. não adianta. Não adianta. Você precisa dar para o cão o que ele foi biologicamente apropriado Sim, para digerir. eu não consigo tratar um paciente comendo ração. Não consigo, Não, não eu também consigo. não consigo pensar nisso, eu não consigo conceber isso, Não, porque não não tem existe. como. Não Não tem é natural. equilíbrio, não tem equilíbrio. A Não. gente não consegue um equilíbrio. Você pode usar todas as ervas, não vai ter. Não vai funcionar. Não Ah, vai funcionar. primeiramente, a erva precisa de um organismo que esteja esperando por ela. Sim. A ração não abre caminho para tratamento natural.
Infelizmente, não abre. Por mais que você fale, mas é uma ração premium, não abre caminho para tratamento natural. Eu nem pego. Se o cachorro estiver comendo ração, sinto muito. É porque Então, é enxugar gelo, né? Não adianta. Não adianta. Você coloca é uma coisa porque você aí. se continua estressando o sistema. Você está Exato. continuando estressando esse sistema. E a primeira coisa que a gente tem que trazer para esse sistema é calma. É. Então, no caso da minha Lola, olha, já que na época até a veterinária que era bem tradicional no Brasil, ela, eu não te conhecia, né? Ela falou para mim, dá comida para ela. Mas eu já estava no estágio muito avançado do câncer. Enfim, então eu tinha a Lolinha dessa forma, com câncer de baço, né? E já atingindo um pouco do fígado. Ah, muda a alimentação. Primeira coisa, muda essa alimentação. Não importa se o cachorro vai passar um pouquinho mal com essa mudança, ele vai porque ele já está sensível. Devagarzinho, dá para ser feito. Muda essa alimentação. Mudou a alimentação. Vamos entrar com ervas. Não entraria com as adaptogênicas ainda, apesar de que as adaptogênicas não são apenas adaptogênicas, então teria que combinar, né? Sim. Mas eu entraria com ervas calmantes. Então eu daria o Holy Basil, o Tulsi, eu daria, no caso dela, que era vata, né? Holy Basil, eu daria ervas de cozinha, a sálvia, usaria bastante sálvia, Alecrim. cilantro, alecrim, excelente para. Né, para vata, enfim, eu daria essa, eu entraria mais com as ervas de cozinha, entraria com muita vitamina C, alimentos antioxidantes, né? Entraria com as vitaminas B, alimentos onde eu pudesse encontrar as vitaminas B. No caso das ervas, eu não conheço mais rica do que a nettle. Como é que eu falo nettle em português? Como? Urtiga. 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 Urtiga riquíssima em nutrientes, tem bastante vitaminas B. A outra erva que é riquíssima é o dente de leão, então eu entraria com essas ervas, em termos para nutricionais, né? Sim, sim. E talvez para cuidar do E o baço, dente entraria de com leão, ele acaba ajudando, né? Porque ele também tem aquela ação de limpeza, né? De ajudar nessa limpeza, né? Então. Essas duas ervas são ervas muito azedas, né? São ervas que combinam muito bem com indivíduos de pita e indivíduos de cafa. Para Sim. usar com indivíduos de pata, a gente tem que combinar com outras ervas para que elas não sejam tão pontuais, Pontuais. não causar mais desbalanço. Mas, de novo, vamos lembrar que o indivíduo com câncer, ele está em desbalanço e precisa ter uma avaliação do que o seu cão era. Sim. Então, eu sabia. No caso do câncer, quando eu olhava para minha Lolinha, se eu estivesse olhando para minha Lolinha hoje, ela não seria tão vata. Porque ela estava ali toda em desbalanço. Ela seria mais Sim. cafa, mais Sim. Sim. deitada, Sim, mais estagnada, sabe? sim. Se eu fizesse uma avaliação dela no momento do câncer, eu ia encontrar um outro indivíduo. Então, por favor, quando você for olhar o seu cão, olhe sempre o estado de espírito dele sem a doença. Ele não é a doença. É, isso Então, aí. e pensar na nutrição dos alimentos é muito importante também. Então, acho que a gente Essa pensa é a em. base, né? A base, eu acho, da Ayurveda, né? Você entender primeiro a saúde do cão, como ele é, a sua saúde, para poder mexer na doença, né? Em Pensar várias assim. fases, né? Isso em várias fases, em várias etapas, né? E considerar. Gente, não significa também que você vai saber a energia do indivíduo e que você vai acertar de primeira, tá? Pode acontecer. Tem uma erva que eu adoro usar aqui, que é o astrágalos. Eu não sei se no Brasil ela é muito Tem, disponível, mas eu tem. amo essa erva. Ela também é bastante usada na Ayurveda. Ela trata muito das questões respiratórias. É uma Sim. erva que, eu não sei se ela chega a ser adaptogênica, mas ela é bastante, tem muita afinidade com o pulmão. Eu uso muito e eu já fiz a besteira de usar, e na primeira dose, nossa, o cachorro passa muito mal. Acontece, porque você não sabe como o indivíduo tá realmente. Então você pode entrar na tentativa e erro e cair no erro. Sim. Então tem que avaliar mesmo, fazer uma anamnese muito bem feita e verificar. Tem, mas acho importante também falar um pouco. Eu vou deixar depois uma lista. Eu estou escrevendo ainda um artigo sobre as energias, mas eu estou focando mais no quente e no frio, porque senão vai ser um Isso, samba do. isso, isso. Eu vou deixar uma lista das carnes que têm mais características quentes, mais características frias e mais Isso é características negras. importante, isso é importante. Sim, porque a gente está cuidando com comida. Exato. Então,
Eu vou deixar essa lista também, porque no caso do câncer, também é importante usar o alimento, no caso dos nossos cães, as carnes que combinam mais com a Com a energia energia deles também, deles, sim. Porque vai tá? estar Então, se é um ajudando, né? bichinho. Vai estar ajudando esse organismo a se reequilibrar. Sim. Então eu prometo para vocês que eu traduzo isso logo. Eu tô com esse texto parado há uma semana, mas é tanta coisa acontecendo que eu não consegui terminar. Eu vou trazer essa lista. Tem uma lista de ervas ali também, bem pequenininha, mas tem uma lista de ervas também nesse texto. E acho que para começar, antes de. Porque a gente responde um questionário. Responder um questionário para o cão, às vezes, é um pouco complicado, porque a gente não consegue entender É. os ancestrais, né? Quem era a Sim. mãe, o pai, a mesma. Conheça isso, mas até isso é importante na hora de responder o questionário para o Sim. cão, né? Sim. Pensar na família dele, na raça. A raça é muito legal, porque a raça te dá muitas dicas. Sim. Então, eu acho que para o cão, para começar, se a gente pensar quente e frio, já é um bom começo, tá? Certo. É por isso que vou deixar esse texto para vocês. Mas voltando a falar um pouquinho do câncer, já, que eu acho que o câncer é uma combinação de tratamentos. O câncer não é um Sim, tratamento único, não é né? individual. É, não, você não usa pelo menos na medicina integrativa, né? A gente vai ter o mês inteiro aqui falando de várias terapias, de vários protocolos, várias opções, né, que vão ajudar um paciente oncológico. A Ayurveda, com certeza, por tudo que a gente falou aqui até agora, é uma excelente opção de tratamento para estar incluindo aí nesse pacote, né, Fá? Sim. Então, conhecer o seu indivíduo, eu acho que outras coisas na Ayurveda que a gente pode usar no tratamento de câncer e que tem que ser avaliado, só para eu construir meu raciocínio aqui. Então, você muda a dieta, limpa parasito, nessa ordem, muda a dieta. Não tem problema, mas eu tô com cão com câncer, eu preciso Muda, cuidar logo. muda. Você já está cuidando, de mudar a dieta, você já está cuidando. Muda a dieta, trata parasito. Não tem parasito no exame de fezes. Vamos fazer uma limpeza, porque Faz assim alguma coisa mesmo, faz assim mesmo. faz assim mesmo. Limpa parasito, entra com as ervas que combinam com o dosha do seu cão. Pensa na doença, né? Nos Aí você pensa metais, na doença. pensa nos metais pesados, pensa em tudo. E assim, eu acho que também é importante ter um nutricionista cuidando, né, já que uma. Como É. você é uma veterinária nutróloga, para você saber exatamente a quantidade de nutrientes que você está dando, porque no caso do câncer, precisa de muito magnésio, Sim, precisa de muita vitamina B, sim. precisa de. Né? Então, por isso que eu falei das Sim. dentes de leão e da ortiga, Que que são são, ervas que a gente sabe sim, que pegam que isso. tem, é. Mas mais importante que essas ervas, também as carnes que entregam isso. Então, os órgãos que podem entregar a vitamina A, a vitamina Isso é E. Então, verdade. assim, tem que pensar muito bem nas carnes também, que vai combinar nessa dieta, nos ovos, nos peixes. Enfim, pensar muito bem nisso tudo. E aí, uma outra parte do tratamento ayurvédico, como eu disse antes, não adianta você promover, né, a limpeza desse organismo se você não tem vias de saída. Então, Isso. vias de saída. Na Ayurveda, usa-se muito, no caso humano e no animal também é possível usar, os enemas. Então, no caso do animal, eu acho que a gente usaria mais um supositório, né, com ervas também combinando para fazer a limpeza desse trato. Cuidado Sim. com os cães, porque cães pita e cães cafa são cães com tendência de fezes mais amolecidas, então talvez não combine muito com eles o supositório, mas cães vata com certeza combina. Então também usar, né, dessas técnicas de limpeza. Outra coisa que é muito importante para o tratamento de câncer, no caso da limpeza de toxinas, atividade física. Sim. Atividade física está muito descrita na Ayurveda, porque a Sim. atividade física promove o suor, né? Ela promove essa limpeza de Oxigena, né? toxinas. Oxigena, né? Oxigênio, meu Deus do céu, oxigênio, a gente fala na Ayurveda que o oxigênio não é algo trivial. Oxigênio é nutriente. Nutriente. É isso Água aí. é oxigênio. São É dois isso nutrientes aí. importantíssimos. Isso. E a água, né, Então, Faca? É importantíssima, né? água, A água, e sim, pelo amor a água sem cloro, né, Fá? Porque de Deus. senão Então, você a água intoxica que você mais, né? deve. A água que você bebe é a água que o seu cão tem que beber, Exato, tá? é isso Então, aí. não, água de torneira não é água para cachorro. A Sim. menos que você esteja na rua e não tenha outra água para dar, mas a água que você toma é a água que seu cão Isso. precisa tomar. Desculpa. Na Ayurveda,
A água, o banho em si, né? Em alguns casos a gente precisa ser, se são escoriações na pele, dependendo do tipo, né, de câncer, que às Sim. vezes a gente vê muito câncer, né, na pele. A água, ela também é usada como um sistema de limpeza Com para esse certeza. órgão que Drenagem, né? também é uma drenagem. Então, a urina, né, já que também Sim, urinar, né? sim. Por isso aquelas Mas ervas diuréticas, né, Fá, que tem aquela ação que são diuréticas também ajudam, né, nesse processo. você sabe, Jaque, que eu tava vendo outro dia, eu uso muito uva ursi aqui, que é uma erva que eu tenho, que A gente é uma tem tudo diurética. aqui Eu agora, né, Fá? Porque a gente tem Mercado acho que tem, Livre. mas o cabelo Aqui não, também né? é Lá. ótimo. Eu não tô no Brasil. É, Mas é... nós estamos fora. Eu falo aqui, mas não tô lá. Mas é... no Brasil a gente tem. Pelo Mercado Livre, a gente consegue comprar todas essas ervas e até mais coisas. Hoje não tem esse negócio de Sim, não de ser, novo. não ter. A gente acha, sabe? Não tem esse negócio. Internet, Então, mas internet é um perigo, né, às vezes. Ô, Jaque, tá aí, né? mas tem uma coisa na Ayurveda, e acho que vamos deixar essa filosofia mais clara. A Ayurveda preza por usar o que é local. Quando a gente fala de ashwagandha, quando a gente fala de amla, quando a gente fala dessa tricatu, trifalá, né? Quando a gente fala desses tratamentos, dessas ervas, a gente está falando de ervas da Ayurveda, porque a Ayurveda foi descrita primeiramente lá Sim, na Índia. sim. Agora, existe um dizer, né? Ah, não sei como diria isso em português. Na Ayurveda, que é o seguinte: use o que é local. Então, a gente tem que atacar nas panks quando a gente está falando de Brasil. Não tem mal nenhum se você usar o camu camu no lugar da amla, porque Sim, o com camu camu certeza. Não, é local, né? não. Então, ah, mas eu não acho ashwagandha, ou eu não acho uva ursi. Gente, usa o cabelo de milho no lugar da uva ursi. Eu não acho ashwagandha, usa o gengibre no lugar da Sim, ashwagandha. Então, a gente pode sim. Você não está deixando de ser ayurvédico usando substituindo essas ervas, porque não é o nome da erva que importa, é a propriedade que ela tem que importa. E a gente tem muitas ervas com propriedades similares, é isso tá? mesmo, é isso aí. Usem local, local sempre é melhor. Então vamos, o nosso Brasil é lindo, o nosso Brasil tem muita coisa. A gente tem tudo lá, a gente não precisa procurar fora, a menos que realmente você queira fazer, ah, eu quero experimentar. Então é Sim, diferente. sim. Mas a gente não precisa, Jaque, porque assim a gente torna acessível. Eu acho Ah, que com a Ayurveda tem que certeza. estar, né? Sim. A Às vezes a pessoa filosofia. fala, ah, não vou começar porque é caro, porque tem importado, eu tenho que. Não, né? A gente Não. tem essas opções realmente. Então, Tem que não. estar acessível. Sim. Então, assim, eu acho que dentro da filosofia Ayurveda, use o que é local, procure Isso. conhecer as características do seu bicho, procure conhecer as características do alimento que você vai oferecer para o seu bicho, Isso. promova alimento de verdade, a alimentação biologicamente apropriada. Faça a limpeza de parasitos, conheça outras técnicas. Então, as técnicas podem ser usadas. Então, os enemas, falei dele agora, supositórios. Então, são bastante usados em Ayurveda. Promova a limpeza dos órgãos, né? Então, entre com ervas que façam essa limpeza. Então, Sim. faça quem tiver à disposição. E mais do que nunca, promova a paz de espírito para este indivíduo. E é aí que a gente entra, não só com exercício, mas com o ambiente externo onde o seu cão está, tá? Porque o ambiente diz muito da saúde dos nossos cães. Sim. Em termos de. Só uma coisa, um adendo, né, sobre a água, Jaque, e por que que é importante a gente promover o exercício para os nossos cães. E eu peço, pelo amor de Deus, gente, não negligenciem, nem para os cães, nem para os gatos, não negligenciem. O direito natural deles, que é de fazer atividade física, que é de correr, que é de suar, que é de estar de língua de fora depois de passear. Porque quando a gente toma água sem atividade física, essa água, ela vai passar reto, tá? E você vai urinar essa água. É a mesma coisa para os cães. Quando você toma água e você está ativo, o nosso corpo, ele tem meios, a gente tem que a gente chama de fáscia, né? Embaixo da Para pele, nós temos a carrear, nossa. né? Para carrear essa água.
Exato, onde lá ali passa vasos sanguíneos, onde está circulando o câncer, onde está precisando de limpeza. Sim. Então tem vasos sanguíneos, tem artéria, tem os nervos, tá tudo ali naquela embaixo da sua pele circulando. Mesma coisa nos cachorros. A água carrega oxigênio e a água lubrifica esses espaços da faixa e ela vai varrendo também as toxinas. A água, gente, a água, acreditem. Então, quando você dá água sem promover atividade física, você está simplesmente usando os rins. Sim. Se você promove atividade física, esta água, esse oxigênio, ela vai passar por todo o organismo e ela vai promover uma limpeza muito maior. Olha, Eu falo que isso água é sem legal. atividade física não Sim, combina, não, sim. tá? É, Então, acho que atividade esse física sempre, né? Para tudo não tem para onde correr, né, Fá? Então é tem, não precisa principalmente ser mais câncer, fácil. né? Principalmente Não. câncer. Câncer Não. precisa da atividade física. Precisa, Não é gente, nem que é infelizmente. uma questão de se movimentar, não. Precisa de atividade, senão não funciona. Então tem que Você fazer. quando eu escutei, quando eu aprendi sobre essa camada de pele, todas essas irrigações que a gente tem, não existe espaço vazio no organismo, num ser Sim, vivo. Ele sempre é ocupado. Ou ele vai ser ocupado com coisa boa, ou ele vai ser ocupado com coisa ruim, já que ou a gente exatamente, guarda, né? Ou a gente exato, guarda água, nitrogênio, o que for preciso para aquele lugar. exato, Então, pense nisso. Não existe espaço vazio. Você é médica veterinária, você já abriu o cachorro à beça, você sabe disso. Quando você pega ali a pele do cachorro, você não vê vácuo. Não tem. Tá tudo ocupado. Então, ou você ocupa com coisa boa, ou você vai deixar ali cheio de toxina. Alguma coisa vai parar. é isso aí, Enfim, então amiga. Acho que o recado tá dado. Ai, meu Deus, é tão, para mim, assim, É eu muito, é gosto da. muita coisa, né, Fá? Então é muita coisa para se falar em uma live, né? Porque realmente é para você entender a Ayurveda, você tem que estudar muito, né? Você tem que se dedicar, você tem que enfiar a cara, você tem que É Ayurveda, Ayurveda é vida, a gente vive ela, a gente só não percebe que a gente Sim, está vivendo. mas é difícil, né, a gente entender, né, a vida, às vezes. Às vezes Mas é ninguém está difícil. aqui para ser perfeito, hein? A gente está aqui para ser a Exato, gente. exato. É isso aí, E trazer o para ser equilíbrio. bonito como nós mesmos. Sim, Exatamente, é isso aí, Otávio. minha amiga. Eu deixo até dar um recado aqui. As pessoas me perguntam se eu atendo na linha ayurvédica. Eu atendo, tá? Eu atendo, eu faço todo um diagnóstico ayurvédico. Mas, de novo, não se preocupem tanto em seguir a Ayurveda, porque tem muita coisa. De novo, a gente está falando de um sistema que foi criado na Índia. Hoje em dia, tem coisas que já não combinam mais. Sim. Porque, falando aqui das Américas, né? Por exemplo, na Índia, a vaca é sagrada. Então, ninguém come vaca na Índia, hein? Sim. Cachorro já está comendo errado na Índia. Sim. Então, se você parar para pensar, né, na Ayurveda em si, algumas coisas, porque combina com a Índia, é um outro clima, é uma outra terra, né? Então, os alimentos que eu tenho lá, muitas vezes não vão combinar com os alimentos que a gente tem na nossa terra. Sim. Sim. Então, eu atendo dos modos ayurvédicos, tá? Mas eu adapto essa Ayurveda para A as nossas nossa Américas, realidade, a nossa a realidade. nossa realidade. E a nossa realidade, quando a gente adapta a Ayurveda para a nossa realidade, o produto final é a nutrição holística. Sim. Não Sim. tem como fugir. É a Sim. medicina integrativa. Sim. Então, gente, quando vocês olham para a doutora Jaque, ela fala que ela não sabe nada de Ayurveda, mas ela é uma veterinária ayurvédica. Ela é, mas é. Vamos aprendendo, né, minha amiga? Dia a dia, né? Não, então, assim, claro que tem muito detalhezinho na Ayurveda, tem Muita muita. coisa, muita coisa. Falamos dos aspectos energéticos, espirituais, então a gente fala de energia, da mesma forma que a medicina chinesa tem os meridianos, Sim. a Ayurveda também tem todos os pontos energéticos, a gente chama os principais, não são todos, os principais a gente chama de chakras, que são sete chakras, né? Que Isso. estão relacionados com as nossas glândulas endócrinas.
Então, a gente cuida também desses chakras na Ayurveda. Só a título de curiosidade, Vata é o chakra, o sacra, o chakra é do sacro, né, da região perianal, por isso que é o órgão que está ali, é o reto, então é o reto e o colo, então é o Vata. O Pitta já seria mais o sistema solar, né, o solar plexus, que a gente chama em inglês. E por isso que está ali nos intestinos, um pouquinho já no fogo digestivo. Então, Pitta é muito esse solar plexus. Um pouquinho ali também no coração, mas é muito mais o solar plexus. O Kapha, o Vata também é o chakra da raiz. E o Kapha é o chakra do coração, é o heart chakra. Mas o Kapha, como ele diz das vias aéreas, também ele também está aqui na garganta. Né? E olha que interessante, quando você do coração para cima, você já está trabalhando chakras, que energias, pontos de energia que são muito mais espirituais. A gente diz na Ayurveda que quando você pega um indivíduo que está muito mais congestionado aqui em cima, as questões dele são muito mais psicológicas do que físicas. Então Verdade. você trata Verdade. Isso é muito mais essas verdade. energias. Sim. O câncer na Ayurveda, já que ele é algo muito mais espiritual do que físico, sabia? Sim. O câncer. Então, Sim. assim, em termos de energia e de chakras, acho que também é legal sinalizar, mas os cães. Na verdade, o câncer, ele tem aquelas três causas, né, principais. A primeira é a desnutrição, a segunda é o estresse e a terceira é a intoxicação. Então, se você for pontuar isso tudo, você vai acabar aí, né? Verdade. Você vai acabar aí. Olha, é verdade. Então você tem o estresse, Caramba, tem a parte Marisa. emocional, que para mim Emocional. é uma das principais causas de câncer, pelo menos em humanos, é a parte emocional, né? Em animais eu vejo muito uma das principais causas, a parte de desnutrição e intoxicação, né? E a gente Intoxicação. não pode esquecer que cão desnutrido é cão estressado, porque o sistema não Sim, está em é paz. uma coisa Então. ligada à outra, né? É o estresse, é a desnutrição, é a intoxicação. E aí você vai jogando aquilo, vai jogando aquilo, chega uma hora que explode, né? Os Então. cães já não somatizam, né? A gente tem que lembrar disso também. Cão não somatiza. Isso é muito bonito no cão. Então, geralmente, eu trabalho também com reiki. E é muito bonito quando você vê. O reiki é uma outra história. Qualquer dia a gente faz uma live Não, só para é, os falar do cães, reiki. sim, mas os cães não somatizam, mas a gente transmite muito do nosso para eles. Então, isso não é bom para eles, né? Eles às vezes vivem num ambiente muito estressado. E isso, né? Não que eles, né? Eu digo que os cães não são estressados, mas eles vivem num ambiente estressado. E aí isso acaba. Eles são a nossa parabólica. Sim, é isso. É isso. Eles captam tudo. Pode ver, é super comum. Gente, não se assustem. Até porque eles vêm na nossa vida por uma razão, né? Exato, É exato. muito comum o tutor falar assim: eu. Ah, mas a Dora tem tal coisa. A Dora tem o coraçãozinho dela com sopro. Óbvio, né? Esquentada do jeito que é, soprinho no coração. Quem tem coração com válvulas mitrais abauladas aqui? Gente, é É muito muito comum. comum, Você fala muito comum. a mesma É. questão que meu cachorro tem, eu também tenho. Sim, Então é muito comum. é bem Não se comum. assustem, É, né? não é difícil eu pegar tutor com hipotireoidismo e o animal ter toda a clínica, a gente faz o diagnóstico e ele também tem. Então é muito engraçado isso, né? Se a gente for Bom, ver por Jack, esse então lado. Mas é isso, minha querida. Muito obrigada. eu acho que é isso. Se o pessoal quiser saber mais, pode me procurar, pode me chamar, mas Sim, vou colocar não fiquem presos, né? Sim. Vai ter sua aula lá, não percam. A aula da Fabíola é maravilhosa. Então, no YouTube, né, Fá? Tá no YouTube, eu deixei público. Cansei de segurar o vídeo, eu deixei público, tá lá. É uma hora de aula, tem bastante informação. Tem, Joia. como o vídeo tá anexado, eu pus um link, não é Joia. meu o link para um questionário que eu achei que fosse um questionário rápido e simples de responder para descobrir o dosha. Vou fazer o Joia. texto para Isso. as energias. Isso. De novo, não fiquem preocupados, gente, a partir de hoje. Não pensem na erva para o quê? Pensem no seu cão para a erva. É isso aí. Quem é este indivíduo para este, nem só para a erva, né, Jaque, mas Para para este qualquer tratamento? coisa, é para qualquer coisa. Para esse tratamento e usem da natureza. A Ayurveda é
Usa a natureza a seu Sim. favor, porque você é a natureza. A natureza está no seu cão, a natureza está sempre Vida, a né? favor. Use a vida para vida. O corpo é resiliente, o corpo está aqui porque ele quer viver. Sim. Então, qualquer coisa que você der para ele com amor, né, com muito carinho, para promover aquela saúde, vai ser aceito, gente. Vai ser aceito e vai ser Sim. usado de alguma forma. É Se você verdade. tem um cãozinho terminal, eu já tive uma cachorrinha terminal, e você está naquele estado de que você chora muito, de que o seu cão ele percebe tudo isso. Cuida de você também, porque você ali naquele momento é um com o seu cachorro. Então, por favor, cuide de você. Isso, Cuida isso. do cão, mas esquece Sim. de você. Fez o chá pro cão, toma o chá de camomila você também, Sim. né? Se ele está Cuida precisando, dos seus certamente você também está, né? Eu sempre falo. pais. É. Seu cão está ansioso, certamente você também está. Então, seu cão estressado, Gente. certamente você também é. Então, procure ajuda, porque senão não vai adiantar tratar seu cão. Não vai adiantar. Né? Exato. Exato. Não, Jaque, sempre assim, tá? É. E a gente, assim, de novo, eu falo de energia, eu tô falando de espiritualidade. A Ayurveda é espiritualidade. Nós não estamos aqui falando de religião quando a gente fala da Sim, energia. sim, sim. Sim, isso mesmo, Então, Fá. a energia do câncer, ela é uma energia que ela tá ali acolhendo todos da família. Não só você quem cuida do Sim. cão, todos da família estão na mesma energia. Sim. O câncer não é uma coisa ruim, ele é um motivo. Nós não viemos aqui para sermos eternos, a gente veio aqui para vivermos várias vidas de acordo com a Ayurveda. Então a gente tem que ter um motivo para partir já. Que essa máquina humana, essa máquina bichinho, né? Os nossos bichinhos, eles têm que ter um jeitinho de parar, de desligar. O câncer é Sim. uma chavinha para desligar. Ou para ligar, para te ajudar, porque muitos saem do câncer e saem muito mais Sim. fortes e o Sim. aprende muito. Então, às vezes, é Sim. essa chave. Isso A gente não mesmo. sabe como, mas não vamos olhar o câncer com com essa estigma de que é uma coisa ruim. O câncer não é uma coisa ruim. E o indivíduo com câncer, a meu ver, Jaque, eu acho que para você também, é um indivíduo muito forte. Sim. Porque ele tá ali, e ele tá mostrando que ele tá com aquilo. Tem indivíduo que nunca mostra e que de repente se vai. É. E o indivíduo com câncer, ele é resiliente demais, e ele tem uma força que a gente, quando a gente trata, a gente fala: caramba, que indivíduo, que Sim, lindo veio. isso é verdade Então, não, mesmo. né, com Isso é uma aura verdade. ruim. Ponto, que é importante trazer. Isso. Tá bom, acho que E eu é acho isso, que né? Nossa você. mensagem é a mensagem é essa, né? Olhar não só a doença, né? Olhar o corpo, que é o principal, que é o que tá carregando tudo isso aí, né, Fábio? Ai, já que é, que mensagem linda, né? Porque esse, ai, que lindo, esse corpo com esses cães, a gente só ganha, gente. A É gente só verdade. ganha convivendo A eles. gente Vamos tem nos que cuidar bem, cuidar né? Beijo. deles. Obrigada. Jaque, obrigada Mais eu pela uma oportunidade. vez. Mil perdões pela conexão de novo. Nada, imagina. Deu certo. Faz parte, né? Hoje a gente vive num mundo Faz conectado, de parte. vez em quando ele falha. Ô, Jaque, eu acho importante também falar do Clube Natureba aqui rapidinho, Vamos. porque a gente vai endereçar, né? O pessoal que tá aqui, eu vi algumas meninas, né, já do nosso Clube Natureba ali, da nossa página do Sim, Facebook. sim. Uhum. A Quem quiser gente tem mais participar, a gente está tempo. lá no Clube Natureba, no Facebook, uma comunidade onde a gente discute, coloca dicas naturebas, né, Fá? Falamos de ervas, falamos de várias coisas legais aí que vocês podem estar aprendendo, discutindo com a gente lá. Entra lá no Facebook, Clube Natureba. Tá bom? Beijo, minha amiga. Bom curso aí, que você tá vendo ervas, né? Ou aromaterapia. Começar Tô hoje, muito hoje eu vou começar minha jornada. Vamos. animada. Vai dar tudo certo. Vai Vai dar dar, tudo vai certo. Gente, dar. pessoal, Beijo. muitíssimo obrigado, viu? Obrigada. Fica com Deus. Amém. Você também. Tchau.